Em São Cristóvão, pacientes denunciam a falta de medicamentos psicotrópicos. Eles dizem que, desde o início da pandemia, está havendo falha na entrega dos remédios na unidade de referência do município. O líder comunitário Moisés Souza, conhecido como Shalom, está sentindo na pele os efeitos da falta de medicamentos. Estou cansado. Eu estou aqui a pulso, várias noites sem dormir, que eu tenho esquizofrenia. Tomo haloperidol, tomo Neosine, tenho Rivotril também. Aí tem noites que eu não durmo, tendo ideia de perseguição. É uma coisa muito desagradável para quem vive essa realidade. Ele denuncia que vários medicamentos psicotrópicos utilizados no tratamento de transtornos psiquiátricos estão faltando na Clínica de Saúde da Família Maria José Soares Figueroa, que fica no Conjunto Eduardo Gomes, em São Cristóvão. O local é referência no município para entrega desse tipo de medicação. 6 meses e 15 dias, aliás, 17 dias hoje, essa medicação não chega à unidade Maria Figueroa. Aí eu falei com a secretária, ela disse que é o fornecedor. A direção da unidade reconhece a falta de alguns medicamentos e diz que o problema foi gerado pelo atraso na entrega por parte de alguns fornecedores. Disse também que o problema deve ser solucionado até o próximo mês. Existem os processos licitatórios, as licitações foram feitas, porém, a gente estava com esse problema de entrega de medicamentos por parte de fornecedores e alguns só devido à licitação mesmo. Algumas medicações a gente consegue fornecer e pegando em outras unidades que tem ainda um pouco e trazer para cá para entregar ao paciente. Às vezes há uma medicação que pode ser substituída por outra medicação que a gente tem aqui. Então o paciente é reavaliado pelo médico e essa medicação é substituída também. Aí tenta fazer o máximo que pode para não levar danos ao paciente. Vamos torcer aí que essa situação melhore logo, né?